Oi, gente, tudo bem com vocês? Aqui é a Caduca Conká e hoje eu tô aqui para dar uma dica bem rapidinha e facinha para você aí tirar mofo aí das suas roupas, das suas peças, do seu estojo, da sua mochila, e isso sem tirar a cor dela, mantendo a peça perfeitinha. Vambora? Bom, para fazer a mistura a gente vai precisar de um balde, de preferência um balde maior, mas esse aqui era o que tem aqui em casa. Açúcar. 1 litro de água sanitária e um copo aí de 200 ml. Esse aqui tem um pouquinho mais, deve ter uns 250, 300 ml, mas não tem problema não. E eu tô com três peças que estão mofadas e eu vou mostrar um pouquinho delas pra vocês. Olha, eu tô dando zoom aqui, eu não sei se vocês conseguem ver, mas essa mochila, ela tá bem mofada aqui, ó. Tá vendo? Aqui, ó, que dá pra ver bastante. Aí eu vou tirar o mofinho dela. Vou tirar o mofo desse estojo aqui, que é pouquinho. Não sei nem se dá pra ver, mas tem um pouco aqui na lateral. E essa aqui, que é a peça mais mofada que eu tenho. Mas eu também vou conseguir tirar o mofo dela, olha. Tem umas pintinhas aqui, mas tem muitas mesmo aqui atrás. Olha, aqui. Isso aqui é mancha de sabão em pó. Mas ela tá bem manchadinha. E a mistura é bem simples. É 1 litro de água sanitária para 1 copo de açúcar. Sem tempo que tomar muito cuidado, porque a água sanitária, se cair na roupa, ela mancha. Então, eu vou colocar uma toalha aqui só para garantir que a minha blusa continue amarela. E agora a gente vai deixar a peça que precisa tirar o mofo aqui dentro. Aí eu sempre tenho que fazer assim, misturar. E olha, acho que agora dá pra ver melhor o mofinho dela. Deixa aqui um pouquinho. Não precisa ser muito tempo, não. Mas é bom dar uma olhada a cada 10 minutos. Porque assim, tirou o mofinho, não tem por que continuar, né? Ó, gente, não ficou nem 5 minutos e o mofinho já saiu, tá vendo? Isso aqui que tem é mancha mesmo, mas a parte que era do mofo já acabou. Agora é lavar normal e colocar pra secar. Vou fazer isso com as outras peças e vou mostrar pra vocês também. E só pra vocês entenderem, parece que ele vai consumindo o açúcar. Então, se vocês verem que for acabando, vocês podem colocar mais pra garantir que vai manter a cor, da roupa, do tecido de vocês. Ó, gente, só pra mostrar pra vocês, eu fui girando a mala, sempre colocando a parte do mofo pra baixo, né? Pra ficar em contato com aí a mistura que a gente fez. E aí, só falta só mais um pedacinho da mala. E aí eu mostro ela pra vocês também, antes de colocar aquela capa ali. Olha aqui, gente. Lembra que essa área aqui tava mofadinha? Essa aqui é lateral. Saiu tudo. Isso aqui é o forro que tá aparecendo, não é mancha nem nada do tipo. E agora, essa aqui vai pra mais. Bom, gente, pra fazer a terceira peça, eu optei por fazer uma outra mistura. Na verdade, eu tentei utilizar a mesma mistura que eu tinha feito com os dois, mas ela já tava saturada. E aí, agora, quando eu fiz a terceira mistura, tá rolando de boa de novo. Olha aqui, acabei de tirar. Tem mais nada. E agora, máquina pra lavar tudo, né? Bom, gente, agora aqui na hora de lavar, eu vou lavar ela normalmente, só que eu vou colocar no modo mais potente da máquina. E eu vou colocar amaciante também, porque o cheiro da água sanitária é muito forte. E eu não quero que nada fique com cheiro de água sanitária. Eu vou lavar só essas peças, mas acredito que não tem problema misturar com outras peças também, sabe? Mas eu vou acabar lavando só elas por conta do cheiro mesmo. E assim, gente, o ideal é que vocês se protejam, usem luvas. Água sanitária é um produto muito forte. Eu acabei não usando luva, mas eu já tô sentindo a minha mão meio esquisita. Então, o ideal é que vocês usem luvas. Se você for uma pessoa mais nova, o ideal é que você peça a ajuda de um adulto para fazer isso, pelo amor de Deus. E, gente, tome muito cuidado, porque água sanitária pode espirrar na roupa. Se você tiver animalzinho, pode cair no chão. Então, gente, o cuidado é sempre muito essencial.
Eu só não usei a luva hoje porque eu não tinha a luva aqui em casa. Porque eu preciso dessa mochila praticamente para amanhã. Então, eu não usei por conta disso. Mas fica aí, todo cuidado é pouco, tá bom? E assim, pra vocês terem ideia do quão sério que é, olha pra vocês ver. Tá vendo? Olha. Eu dei uma respingadinha e já deu diferença na blusa, sabe? Então, todo cuidado é pouco. Foi 1 minuto que eu tirei a toalha e deu uma respingada em mim. Então, tomem cuidado. Porque assim, quando tá no balde, já tá misturado com açúcar. Mas às vezes quando você vai colocar a água sanitária, dá uma espirrada, entendeu? Bom dia, gente! Já é o dia seguinte e agora eu vou aqui no varal mostrar pra vocês como que ficaram as peças secas. Olha aqui, gente. Olha, não tem nada. Eu nem sei mais que lado que era que tinha um mofo. Esse aqui também, olha. Ficou perfeito. E a mochila. Olha, gente. Não tem mais nada. Mais nada. Nada. E é isso. Eu espero que vocês tenham gostado aí dessa dica da vovó. Espero que ajude vocês, tá bom? Se você gosta desse tipo de conteúdo, deixa aqui embaixo pra eu ter uma noção. E aí eu trago um pouco mais de dicas aí pra vocês. Beleza? Um beijo e até a próxima. Tchau!